Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Flávio, aqui do canal de oficial. Hoje eu vou estar é, fazendo esse lindo centro de mesa. Olha que lindo, as aplicações em pérola. Olha esse bico que maravilhoso. Perfeito, né? Não é criação minha, isso aqui eu peguei, fui juntando aqui. Base do do canal do professor Samuel Ramos. O ponto jasmin, que eu já fiz em aulas anteriores. Esse bico aqui tem várias aulas, tá? Tem trouxa da Lala, tem aqui no meu canal. Tem o da Camila, do ateliê do roxê. Tem várias outras aulas. Eu juntei e fiz aqui esse centro de mesa, tá bom? Então, não é criação minha, mas eu juntei aqui uns e dei os meus toques. Então, vamos lá. É, para lista de material. Aqui, nesta peça, utilizei tru. Utilizei aqui o fio polar. E o... o e o fio encanto aqui. Pérola, cola de silicone e uma etiqueta da nossa parceiríssima BV Etiquetas. Mas na aula eu vou estar utilizando aqui o fio Onyx, o fio amarelo canário, o fio encanto, pérola número 8, uma agulha de trochê número 3. Tá? E uma etiqueta da nossa parceira BV Etiquetas, aonde todas as informações vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, com link para conversar com eles, com o cupom de desconto, tudo certinho para vocês, tá bom? Que essa etiqueta aqui é maravilhosa e deixa a nossa peça personalizada como ela tem que ser, né? Exclusiva e única. Então, bora para nosso passo a passo. Com o fio cinza Onyx e agulha número 3, eu vou fazer aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho na primeira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Vamos subir aqui três correntinhas que equivale a um ponto alto e uma correntinha de separação. Laço. E aqui vamos fazer um ponto alto uma corrente. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Então eu vou fazendo assim por toda a nossa carreira até nós obtermos aqui 12 pontos altos com separação de uma correntinha. Finalizei aqui minhas 12 carreiras. Minha, desculpa, meus 12 pontos. Fiz aqui uma correntinha, vou contar de baixo para cima. Uma, duas, e na terceira correntinha. Um ponto baixíssimo. Vou subir aqui três correntes e mais um ponto alto no mesmo lugar, ficando assim: dois pontos altos no mesmo lugar. Uma corrente. Vou em cima do próximo ponto. Vou fazer aqui dois pontos altos. Uma corrente. Próximo: dois pontos altos em cima do ponto. Tá bom. Uma corrente, dois pontos altos. Eu vou fazer assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei aqui minha segunda carreira, fiz aqui uma correntinha. Eu vou contar um, dois, e na terceira correntinha, vou pender com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes. Venho aqui no próximo ponto, aqui tem dois, eu venho no segundo e vou fazer um aumento. Uma corrente, bem nos bloquinhos, faço um ponto alto e o meu aumento. Próximo, uma corrente, faço um ponto alto sozinho e o meu aumento. Então vou fazer assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. Fiz aqui uma correntinha, vou contar um, dois. E no terceiro correntinha faço um baixíssimo. Faço três correntinhas. No próximo ponto faço um ponto alto. Ficando assim com dois pontos. Ponto sobre ponto. Venho aqui no próximo e faço um aumento de dois pontos altos. Ó. Uma corrente venho no próximo, faço dois pontos altos sozinhos e um aumento. Uma corrente, faço dois pontos altos e um aumento. Nós vamos seguindo assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei aqui minha quarta carreira e vamos para a nossa carreira de número 5. Vamos contar um, dois e na terceira correntinha fecho com um ponto baixíssimo. Subo três correntes. E aqui vou fazer mais dois pontos altos, totalizando três pontos. Laço, venho aqui no próximo, no quarto ponto faço o meu aumento de dois pontos altos. Uma corrente... Faço um, dois e três pontos altos, ponto sobre ponto. No próximo, o meu aumento: uma corrente. Faço três pontos altos e um aumento: uma corrente. Faço três pontos altos. E um aumento. Então, vou fazer assim por toda a minha carreira. E nós já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. Ó. Vamos para a nossa sexta carreira. Vou contar uma, duas, na terceira correntinha, prendo com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes. E faço aqui, ó. Um ponto alto, dois, três e quatro pontos com as correntinhas, certo? Venho no último ponto e faço o meu aumento. Uma corrente. Faço quatro pontos, ponto sobre ponto. E o meu aumento. Uma corrente, um, dois, três e quatro pontos, e o meu aumento. Uma corrente, quatro pontos, um, dois, três, quatro pontos, e o meu aumento. Ficando desse jeito, então eu vou fazer assim por toda a nossa carreira e já voltamos. Finalizei aqui a minha sexta carreira e vamos contar um, dois e na terceira correntinha um ponto baixíssimo faço três correntes e faço um dois, três. E quatro pontos. E faço aqui o meu aumento. Vai ter cinco pontos, contando com as correntinhas: ó. um, dois, três, quatro, cinco. E o meu aumento: uma corrente: um, dois, três, quatro e cinco um aumento, Opa. uma corrente, faço de novo, um, dois, três, quatro e cinco, o meu aumento então, eu vou seguir desse jeito até nós obtermos 13 carreiras. Nós já temos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, estamos fazendo aqui a sétima carreira. eu vou fazer mais cinco carreiras fazendo ponto sobre ponto e no último ponto fazendo um aumento, tá? Ponto sobre ponto e no último, um aumento. Eu vou fazer isso até completar 13 carreiras e nós já voltamos. Finalizei aqui as minhas 13 carreiras de pontos altos ó de bloquinhos com separação de uma corrente e agora vamos para nossa próxima carreira vou fazer uma corrente e vou pegar no mesmo lugar vou fazer um ponto baixo e vou fazer um ponto baixo. Pegando somente a argolinha de trás, Ó, somente isso. Pegando na argolinha de trás. E vamos fazer uma carreira toda de pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira: somente um ponto baixo pegando somente na argolinha de trás, vou cortar e vou arrematar o meu fio, e nós já voltamos. Finalizei, cortei e arrematei. Agora, a gente vai entrar com o nosso Barroco Maxi Color na cor amarela. Vamos pegar. Vou pegar a argolinha de trás, busco o meu fio e puxo, e seguro. Ó, agora eu volto na argolinha da frente e passo na argolinha de trás. E faço aqui um ponto baixo. Subo duas correntes. Agora vocês vão precisar prestar bastante atenção nesse ponto. Laço no mesmo lugar. Faço metade de um ponto alto. Laço por um, dois, vem no terceiro ponto. Laço, faço metade. Laço. Metade. Ficamos com quatro na agulha, tiramos tudo. Faço três correntes. Agora, presta atenção que tem um espacinho aqui, ó. Aqui, ó. A gente vai introduzir e tira metade. Laça. Introduza, tira metade. Laça. Metade. No mesmo lugar, ó. Laço, pulo um, dois, vem no terceiro ponto, tira dois. Laço, tira dois. Agora ficamos com seis argolinhas e tiramos tudo. Faço uma, duas, três. Laço, tiro metade, vem a argolinha aqui. Laço, vou no pezinho, tiro metade. Laço, tiro metade. Laço. Por um, dois, vem no terceiro e faço. Um, laço. Dois. E agora a gente vai tirar tudo. A gente vai laçar e vai passar por dentro dos seis. Uma, duas, três. Laço, vem no espacinho aqui. Tira dois. Laço. Tira dois. Laço. Tira dois. Laço, tira dois. laço por um, dois. Vem no terceiro. Tira dois e laço, tira dois. Ficamos aqui com quatro. E tiramos tudo. Faço um, dois e três. Ó, como que vai ficar? Eu vou fazer assim por toda a minha carreira. E nós já voltamos. Finalizei aqui no trabalho. Toda a minha carreira. E agora vamos finalizar aqui. Como que eu vou fazer isso? Eu vou laçar, vou vir nesse espacinho vou fazer um ponto. Ó, pego aqui, lá na laçadinha de trás, e fecho tudo. Entro no espacinho e faço aqui um ponto baixo. Subo duas correntes. E agora eu vou fazer o seguinte: no mesmo lugar, eu vou fazer um ponto alto, ficando aqui como se fosse dois pontos altos fechados juntos. Duas correntes e no mesmo lugar vou fazer ponto alto pela metade, laço um ponto alto e fecha. Aqui fiz minha primeira flor, ó. então vamos lá. Próximo, faço metade de um ponto, laço faz metade de um ponto e tira tudo. Duas correntes no mesmo lugar, laço metade laço, metade e tiro tudo. Então, vou fazendo assim, deixa eu só voltar aqui um pouquinho de fio, ó, fazer dois pontos altos fechados juntos, duas correntes e dois pontos altos fechados juntos. Próximo, dois, laço, dois e tira tudo. Duas correntes e dois pontos altos fechados juntos. Eu vou fazer assim por toda a nossa carreira. Vou cortar e vou arrematar o meu fio e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. Cortei. E a gente vai utilizar a nossa cor Onyx de volta. Eu vou iniciar com um falso ponto alto. Vem aqui no espacinho de duas correntes. E faço... Mais três pontos, totalizando quatro. Próximo, quatro pontos. Próximo, espacinho de duas correntes. Quatro pontos altos. Quatro próximo, espacinho. Quatro pontos. Então, eu vou fazendo assim por toda a nossa carreira. Quatro pontos em cada espacinho de duas correntes e nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. Ó. Então, agora a gente vai começar a carreira de iniciação do nosso bico, tá? Como que nós vamos fazer isso? Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. Faço três correntes por dois pontos de base no terceiro um ponto baixo. Três correntes por dois pontos de base no terceiro um ponto baixo. Três correntes por dois pontos de base no terceiro um ponto baixo. Três correntes pula dois pontos de base no terceiro um ponto baixo. Então eu vou fazer assim por toda a nossa carreira, três correntes, pula dois e um ponto baixo. Vou fazer assim por toda a minha carreira e nós vamos ficar com 75 argolinhas dessas de três correntes, pula dois de base e um ponto baixo, tá? E nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira, e agora eu vou fazer o seguinte: fechei com um ponto baixíssimo e vou entrar no primeiro argolinha aqui, faço um ponto baixo, duas correntes e vou fazer seis pontos totalizando sete com as correntes, ó, três, quatro, cinco, seis e sete, ó, sete pontos altos, certo? Vem no próximo espacinho um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo, laço, vou fazer sete pontos, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E sete. E um ponto baixo. Três correntes. Próximo espacinho: um ponto baixo. E vou fazer sete pontos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E um ponto baixo. Então eu vou fazer assim. Por toda a minha carreira, e nós já voltamos. Finalizei toda aqui minha carreira. E agora vamos para a nossa última carreira com a cor cinza. Então vamos lá, vou fazer três correntinhas que equivale a um ponto alto e uma de separação. Lá só vou pegar somente a argolinha de trás e vou fazer um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, e uma corrente, e um ponto alto. Ficando assim, ó. Sete pontos com separação de uma corrente. Um ponto baixo. Faço um ponto alto. Uma corrente um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, somente isso ó, um ponto alto e uma corrente, e eu vou fazendo assim por toda a carreira. Cheguei aqui no espacinho de três correntes, um ponto baixo, ficando desse jeitinho. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira, vou cortar e vou arrematar o meu fio e já voltamos. Finalizei toda a minha peça e agora vamos para a nossa última carreira. Eu vou aqui pegar, deixar uns 10 centímetros de fio para eu arrematar depois. E vou fazer o seguinte, vou vir aqui no primeiro espacinho de uma corrente e vamos fazer um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. E vem no próximo espacinho, faço um ponto. Faço seis correntes agora. E um ponto baixo. Próximo espacinho, um ponto baixo três correntes. Um ponto baixo. Próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes. Um ponto baixo. Próximo espacinho, um ponto. Então aqui eu fiquei com dois picos menor e dois picos maior, certo? Então agora eu vou fazer duas correntes. E venho nesse ponto baixo, aqui, ó, dos sete pontos altos, ó. Laço e pego por trás. E aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou puxar dois e dois. E vamos ficar com dois na agulha. Laço duas vezes. Pulo um ponto baixo e venho no próximo. E laço. Tiro dois, tiro dois. Ficamos com três. Tiro dois e tiro dois. Já ver que era o primeiro espacinho do outro motivo e faz um ponto baixo. Ó. Ele fica cruzado. Olha o efeito que dá nessa peça. Certo? Então, bora lá. Ó. Faço três correntes. Um picô. Um ponto baixo. Três correntes um picô e um ponto baixo faço uma duas três quatro cinco seis um picô próximo um ponto baixo vou fazer três dois picos de três correntes um e dois E um ponto baixo. Ó. Duas correntes. Venho nesse pontinho aqui e faço. Tiro dois e tiro dois. Faço duas vezes, pulo o ponto baixo e venho no próximo. Tiro dois, tiro dois, tiro dois e tiro dois. Vem aqui no primeiro espacinho. Um ponto baixo. Ó, como que ficou. Aqui o nosso trabalho. Nós vamos fazer assim por toda a nossa carreira, vamos cortar e vamos arrematar o nosso fio e já voltamos. Finalizei, cortei e arrematei todinho aqui na minha toalha. Eu vou estar utilizando aqui a nossa etiqueta da nossa parceira BV Etiquetas. Essa aqui eu vou estar utilizando uma etiqueta aqui amarela com aqui minha marca. Todos os contatos da BV Etiqueta eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo para vocês, tá tudo certinho. WhatsApp, cupom de desconto, os links das redes sociais deles e eles enviam pra todo lugar do Brasil. Tá bom? Então eu já coloquei aqui o fio 4, Onyx. Eu vou colocar aqui, ó. Eu vou centralizar entre um ponto e outro aqui. E vou pegar minha agulha e vou passar somente isso, ó. Eu já deixo tudo passado, assim que fica mais fácil. Aí depois o que eu faço? Eu só passo aqui, ó. Entre um ponto, depois eu pego busco do outro ponto e coloco aqui atrás. Aí eu centralizo aqui e vejo aonde vai dar. Busco aqui um ponto. Opa, eu desviei aqui o fio. Depois vem aqui no próximo. Opa, aqui ó. E busca o outro ponto. Vira. E vou colocar aqui, ó. Vou dar o primeiro nó, o segundo e o terceiro, tá? E agora a gente vai fazer do, aqui desse lado a mesma coisa. Vou dar três nozinhos. Ó, o primeiro, o segundo e o terceiro. E agora, vou pegar aqui a tesoura e vou cortar. E você pode passar aqui uma cola de silicone. E se você quiser colocar a pérola como o que eu mostrei no início, é só você colocar, tá? Então, vamos lá o peso. Olha como que ficou perfeito. Essa peça ficou pesando 195 gramas, tá? Bem levinha, com o tamanho de 55 centímetros de diâmetro. Como já venho andando falando nos vídeos, eu não vou dar mais sugestões de valores, porque eu estou sendo bombardeado, um salgo está caro, o outro salgo está barato, então eu prefiro não falar preço, tá bom? Aí vai de acordo com a região de vocês. Então, eu termino aqui minha peça, um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau!